meninas! Então no vídeo de hoje eu resolvi vir aqui pra dar 10 dicas pra vocês, pra quem tá começando agora o canal no YouTube, pra eu tá ajudando quem precisa também. Bom, ultimamente eu tenho recebido bastante pedido de dicas pra quem tá começando agora no YouTube, ou então quem já tem canal, mas não tá conseguindo fazer crescer, não tá conseguindo que aumente os inscritos. Então eu resolvi vir aqui dar algumas dicas pra vocês de algumas coisinhas que funcionaram comigo e que podem funcionar com vocês também. Lembrando que o meu canal não é nenhum canal super famoso, é um canal que está começando agora, né? Vai fazer um ano, então não é muito grande e tal, mas é. Por pedidos, eu tenho recebido muita pergunta de como meu canal cresceu, de dicas para ajudar vocês. Então, com base no que eu fiz no meu canal, eu vou estar ajudando vocês. Então, eu não sou nenhuma expert no assunto, eu vou simplesmente dar dicas que realmente funcionaram comigo. Bom, a primeira dica que eu dou pra vocês é sobre a qualidade dos vídeos de vocês. Vocês não precisam ter uma câmera profissional, não precisa de uma iluminação profissional e nem um editor profissional. Quem tá começando agora, o Movie Maker é muito bom para edição dos vídeos, assim como eu sempre usei o Movie Maker, só agora que eu mudei o editor, mas eu acho que o Movie Maker é muito bom. Mas, independente da sua câmera, do seu jeito de iluminação, é sempre bom que você tente o melhor para edição dos seus vídeos e para iluminação dos seus vídeos. Porque mesmo que você não tenha uma câmera muito boa, não precisa ser uma câmera profissional, tenta arranjar a melhor iluminação possível para o seu vídeo, sem que fique muito claro e sem que fique muito escuro. Então você pode pegar a luminária da sua casa mesmo. Eu não tenho luminária profissional, eu uso a luz do dia ou então a luminária do meu quarto. Então você pode pegar a luminária do seu quarto, você pode pegar qualquer tipo de luz que ajude a imagem não ficar tão escura assim. E a edição dos vídeos é importante para cortar aqueles errinhos bobinhos que a gente faz durante os vídeos, que sempre atrapalham. E isso acaba deixando o vídeo muito ruim. Então é sempre bom você ter uma edição boa para você poder cortar esses errinhos, deixar um jeito mais profissional. Mas não precisa ser nenhum editor pago, nem nada do tipo. O Movie Maker já consegue fazer isso tudo para vocês. Segunda dica, fale sobre coisas que você goste e que você saiba falar. Não adianta você começar a falar de maquiagem se você não sabe nada de maquiagem. Não adianta você falar de moda se você não sabe falar nada de moda. Então, tente criar um canal, se você quer criar um canal de beleza, entenda um pouco da beleza, entenda um pouco sobre o que é maquiagem, como funciona, sobre o que você vai falar. Quando você vai falar de algum produto, use ele, vê se ele é realmente bom, não fala da boca pra fora. Então é sempre bom você ter uma experiência, você saber do que você tá falando e você gostar do que você tá falando. Porque se você falar de uma coisa que você não gosta, o vídeo vai sair muito forçado e você não vai falar a sua opinião mesmo. Você vai estar falando coisas da boca pra fora, e quando a pessoa fala uma coisa que ela não gosta e que ela não entende, dá pra perceber de cara que aquilo não é dela. Dá pra perceber de cara que aquilo não tem nada a ver com ela. Então, tenta procurar sempre falar de uma coisa que você gosta, de uma coisa que te interessa. Terceira dica, evita ficar procurando parceria e ganhar dinheiro com o YouTube quando você tem 100 inscritos no seu canal. É muito complicado quando a pessoa tem muito pouco inscrito e fica procurando parceria com tudo quanto é marca. A gente precisa entender que as marcas, elas procuram as blogueiras pra fazer propaganda delas. Então, vocês acham que uma marca realmente vai querer fazer propaganda com um canal que tem somente 100 inscritos? Vai ser lucro pra eles? Não vai ser lucro pra eles. Então, gente, isso acaba que de vez em quando queima muito a imagem da pessoa, porque tem gente que tá com 300 inscritos no canal e já vai mandando e-mail pra tudo quanto é marca, pra tudo quanto é loja, pra pedir parceria. Isso é muito ruim, porque daí depois, quando o canal tiver grande, a pessoa, a loja, a marca não vai querer fazer parceria com você, porque você ficou insistindo no começo, quando seu canal era muito pequeno, você saía aí que nem um desesperado procurando parceria pra tudo quanto é lado, é complicado. Então, o dinheiro e a parceria, gente, elas vêm como consequência dos vídeos. Então não adianta vocês quererem ficar procurando parceria só pra ganhar coisa que vocês não vão conseguir no começo. Vocês têm que tentar o máximo de vocês para o canal de vocês crescerem, ficarem bons o suficiente para aquela marca ver o canal de vocês e pensar, nossa, esse canal é bom para fazer propaganda. Agora, não adianta você ter um canal pequeno e já querer receber produto de marca famosa
que é complicado para eles, não é lucro para eles fazerem isso. Quarta dica, tente divulgar ao máximo o seu trabalho. Uma dica que eu sempre dou para vocês são aquelas páginas do Facebook de Divulgue Seu Blog. Tem várias páginas lá que chamam Divulgue Seu Blog, Divulgue Seu Canal, onde as pessoas entram e jogam lá, ah, eu fiz um vídeo de tour pelo meu quarto, aí joga lá na página. Todo mundo que tá naquela página vai ver o seu vídeo, vai gostar, nossa, eu vou entrar no canal dela, que não sei o quê, e vai fazendo assim. Então, uma forma de eu ter conseguido tanto crescimento no meu canal rápido foram essas páginas de Divulgue Seu Blog, que são muito boas pra isso, e elas são focadas nisso, né? Então, lá só tem divulgação. E o legal é que você também conhece o trabalho de outras pessoas, isso é muito bom. Quinta coisa, não comenta no vídeo das pessoas, se inscreva no meu canal. Gente, vocês precisam entender que é o seguinte, quando a gente se inscreve no canal, a gente se inscreve porque a gente gosta. Lógico que no começo do canal, todo mundo tem aquele negócio de trocar a inscrição. Ah, se inscreve no meu canal, que eu me inscrevo no seu, essas coisas assim. Mas, quando o canal já tá um pouco grande, é complicado você ficar se inscrevendo no canal pra ficar trocando a inscrição. Então, assim, você chegar no meu canal e simplesmente comentar, visite o meu canal, tem vídeo novo lá, que não sei o que, sei lá. Gente, desculpa, mas eu não vou visitar. Eu visito o que eu gosto, eu assisto o que eu gosto, eu assisto o que me interessa. Agora, por exemplo, tem umas pessoas que já me acompanham desde o começo, que elas, além de elogiarem, por exemplo, eu faço um vídeo, a pessoa comenta e embaixo deixa, visita o meu canal. Gente, isso eu não vejo o menor problema. Tanto que a maioria desses canais que fazem isso, tipo, que comenta, faz um comentário produtivo, né? Não é aquela coisa, amei o vídeo, visita o meu canal. Não, gente, isso também não. Mas aqueles comentários produtivos, sabe? Aquela pessoa que dá a opinião dela mesmo e depois embaixo deixa o canal. Isso me interessa. Agora você chegar no coisa, chegar, ai, gostei do vídeo, visita meu canal. Gente, é muito complicado. E isso não sou só eu. Todas as blogueiras já falaram isso. Todo mundo fala isso. É muito difícil você chegar no canal e comentar, se inscreve no meu canal. Ninguém vai entrar no seu canal e olhar seu canal e se inscrever. Você tem que fazer uma coisa que chame atenção. Você tem que comentar. Fazer um comentário produtivo, que as pessoas se interessem por você e falem, nossa, eu gostei dessa menina. Vamos ver o canal dela? Vai lá e clica no seu canal. Agora, chegar e comentar, se inscreve no meu canal, gente, sinto muito, mas não vai ter muito sucesso se fizer isso aqui no meu canal. Não sei as outras blogueiras, mas aqui no meu canal, quem faz isso, eu passo longe. Eu nem leio. Outra dica muito legal que eu dou pra vocês é de sorteios ou concursos culturais. Porque hoje em dia a gente não pode mais falar sorteio. A gente tem que falar concurso cultural porque os sorteios foram proibidos pelo YouTube. Uma coisa que me ajudou muito, muito mesmo no crescimento do meu canal nesses últimos tempos, foi o primeiro sorteio que eu fiz. Até agora eu só fiz um sorteio no canal, né? E ele me ajudou demais, gente, porque o sorteio, ele ajuda você a divulgar o seu trabalho também. Então, por exemplo, assim, quando eu fiz o sorteio, eu dei produtos legais, né? E as regrinhas eram básicas, era se inscrever no meu canal, curtir o vídeo e favoritar. Favoritando o vídeo, as pessoas dos outros canais viam e iam falando, nossa, tá tendo um concurso, vou entrar também. Então as pessoas iam se inscrevendo e depois iam conhecendo o meu trabalho. Isso me ajudou muito a divulgar o meu canal, demais, de verdade. Agora sim, gente, eu já vi vários sorteios de pessoa fazendo assim, ah, vou sortear um shampoo e coloca 1000 regras pra seguir. Tá, vou sortear um shampoo. A regra é se inscrever no meu canal, curtir o vídeo, favoritar, curtir a página do Facebook, mencionar no Facebook, curtir o blog, favoritar, não sei o quê. Gente, quando você tem essas regrinhas, você tem também que oferecer produtos legais. Se você tá oferecendo um produto simples, não adianta você meter um monte de regra que ninguém vai querer. Não vai compensar, entendeu? Nossa, vou ficar aqui um tempão fazendo esse tanto de regra, cumprindo esse tanto de regra pra ganhar isso. Agora, se os produtos forem legais, forem produtos atrativos, aí compensa você colocar regras mais complexas, né? Que é favoritar, é curtir, é comentar. Agora, se você vai colocar produtos mais simples, tipo assim, ah, vou sortear uma bolsinha. Não compensa você ficar colocando um monte de regra. A questão é que o sorteio me ajudou muito na divulgação do meu canal. Então, vale a pena você fazer. Lógico que, tipo assim, sorteio não é pra você fazer quando seu canal tá muito pequeno, né? Porque eu acho, na minha opinião, eu acho que não vai ter muito sucesso.
né? Porque ainda são poucas pessoas assistindo o seu canal e tal. Mas a partir do momento que, por exemplo, a partir de uns 300 inscritos, 500 inscritos, acho que já vale a pena você investir num sorteio que vai divulgar muito o seu canal. Confia em mim, gente. Sorteio ajuda demais. Outra dica, não faça vídeos muito longos. Alguns vídeos aqui do meu canal são muito longos. Eles têm uma duração muito grande e acaba que fica muito cansativo. E algumas pessoas já me falaram isso, pediram pra fazer vídeos mais curtos. Agora eu tô tentando, né, fazer vídeos mais curtinhos, mas é porque, gente, vocês me conhecem, eu falo muito, falo demais. Então é complicado pra mim fazer vídeo muito curto. Porque vídeos assim, por exemplo, que a gente tá falando, é muito difícil uma pessoa prestar atenção 100% até o final do vídeo. Normalmente vídeos assim, quando duram muito, a pessoa fecha no meio do vídeo. Então, uma dica importante é você não fazer vídeo muito longo. Por exemplo, do it yourself, maquiagem, esse tipo de vídeo, tenta ao máximo diminuir, porque vídeos rápidos são mais interativos, as pessoas conseguem prestar mais atenção. Agora aquele vídeo longo fica muito cansativo e é muito difícil da pessoa chegar até o final do vídeo. A próxima dica é justamente isso, falar o necessário. Você tem que falar o ponto, você tem que falar o que você quer falar. Não fique enchendo de coisa, não fique enchendo de detalhe, porque ninguém vai prestar atenção. Então, se você quer falar sobre aquele tipo de pincel de maquiagem, fala sobre a função daquele tipo de pincel de maquiagem. Agora, tem gente que fala o quê? O pincel, qual maquiagem que é legal de usar com aquele pincel, por que que aquele pincel é bom. Não, gente, se vocês estão falando de uma coisa, fala o ponto, fala o foco daquele negócio. Falou aquele negócio? Ponto. Não precisa ficar abrindo o assunto, fala um tanto de coisa, conta uma história sobre aquilo, senão vai ficar muito cansativo de prestar atenção nos seus vídeos. A penúltima dica que eu tenho é muito legal e me ajudou muito também. É fazer parcerias com outros canais. Esse negócio de fazer parceria com outro canal é muito legal, gente, porque além de você estar divulgando o trabalho do outro e o outro estar divulgando o seu trabalho, vocês estão se conhecendo. Já consegui fazer muita amizade aqui no YouTube por parcerias de canais. Então, por exemplo, eu faço meu vídeo, chega no final do vídeo, eu falo um pouquinho do canal da outra pessoa, ou então aqueles vídeos que as pessoas fazem, tipo assim, como tudo começou, especial para tal canal. Isso são parcerias entre canais. Essas parcerias são muito boas, porque eu estou falando de um canal que eu gosto e isso vai influenciar as minhas inscritas a visitarem o outro canal também, assim como as inscritas delas podem vir pro meu canal também. Então isso é muito legal, ajuda muito na divulgação, essa parceria de canal. Lógico que você tem que fazer parceria com o canal que você gosta. Não adianta você falar sobre beleza e fazer parceria com o canal de um garoto que faz jogo de videogame, vídeo de jogo de videogame. Aí não, né, gente? Não tem nada a ver. A última dica que eu tenho pra falar pra vocês é não desistir do canal. Gente, no começo é difícil pra todo mundo. Todos os canais grandes que a gente vê hoje em dia sempre passaram pela mesma coisa que todas nós estamos passando agora. Que é essa fase de poucos acessos, né? De pouca divulgação. É muito fácil você desistir de fazer vídeos no começo, porque desanima muito. Quem tá no começo sabe, assim como eu não sou nenhum canal enorme, desanima. No começo mesmo, até uns 100 inscritos, eu era muito desanimada pra fazer vídeos, porque são muito poucos acessos nos vídeos, e isso acaba que desanima, você não tem aquela... Você cria aquela expectativa do seu canal, tomara que cresça, tomara que avance, que não sei o quê. E não avança, demora. Mas, gente, é preciso que vocês entendam que é uma coisa longa. Se eu cheguei até os 4 mil inscritos, não foi fácil. Não foi fácil mesmo. Mas, como vocês sabem, o YouTube é um site muito grande, tem muitos canais, tem muita variedade. Então, é muito difícil a gente conseguir um espaço entre esses novos canais, esses canais grandes, é muito complicado mesmo. Então, requer muita força de vontade, gente. Então, olha, eu falo uma coisa pra vocês. Se vocês querem, se vocês realmente querem continuar fazendo vídeos, querem isso pra vocês, não desista. No começo, é difícil pra todo mundo. Pra todo mundo que começou o canal, pra qualquer pessoa, desde os maiores até os menores, a dificuldade de tudo é a mesma, tá? Só que a diferença é que os que realmente conseguem chegar aos mais inscritos são aqueles que
tentaram e conseguiram. Você pode, gente, ter zero visualizações, mas faça a melhor edição que você puder. Grave o melhor que você puder gravar, porque um dia isso vai vir tudo em troca pra você. Tudo de bom que você se esforçou, todo o esforço que você fez, vai vir em troca pra você. E acredita, porque isso realmente tá acontecendo comigo agora. No começo, gente, eu realmente não levava fé. Mas agora que eu tô recebendo o carinho de vocês, que meu canal tá crescendo, eu tô recebendo tudo aquilo que eu me esforcei, que eu... Gente, quem edita sabe, quem grava vídeo sabe. Você tá assistindo o vídeo é uma coisa, mas por trás da câmera tem todo um processo de gravação, de edição, e isso demora, leva tempo. Você perde um tempo da sua vida, você perde horas fazendo isso, né? Se juntar o tempo de gravação, de edição, você perde muito tempo fazendo isso. É um trabalho difícil. Mas depois, quem tenta, sabe que isso é muito compensador, sabe que isso vale muito a pena. Então, meninas, foram essas as dicas que eu queria dar pra vocês. Eu espero muito ter ajudado vocês. Lembrando que essas dicas foram dicas que funcionaram comigo. Eu espero muito ter ajudado vocês. Eu sei que tem muita gente que queria saber como que eu fiz pra fazer, pra ter o meu canal crescer, como que faz pra você conseguir divulgação e tal. Então foram essas as dicas que eu queria dar pra vocês. São as 10 principais dicas, assim, que eu realmente acho importante, né? Então eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem que eu faça de dicas pro blog, que eu tô pensando em fazer pra dica de blog também. Se vocês quiserem que eu faça de dica de blog e tal, de como ajudar no seu blog, comenta aqui embaixo que eu gravo outro vídeo ensinando 10 dicas de blogs também, que é muito legal, é importante também. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam, o que vocês querem que eu grave, porque, gente, tem muita ideia de vídeo, mas eu não sei o que vocês querem que eu grave. Então, vai comentando aqui embaixo tudo que vocês querem que eu grave, o que vocês querem que eu faça. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dá um joinha aqui. E se você ainda não é inscrito, é só se inscrever aqui embaixo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!